uma situação de exceção. Para mim funciona um pouco como uma câmara escura, ajuda a revelar muitas das coisas que são as nossas verdadeiras crenças e que muitas vezes, ou pela rotina, ou pela um bocado influenciados pela opinião da maioria ou pelas expressões, tendemos a esquecer ou tendemos a subvalorizar. E eu penso que nesta situação de exceção que estamos a viver, várias coisas sobre a educação têm emergido de nós próprios, têm emergido coletivos, têm emergido da sociedade civil, várias coisas que nos deviam fazer refletir sobre verdadeiramente o que é que queremos da educação em Portugal, o que é que queremos da escola em Portugal, particularmente da escola pública, e fazer algumas aprendizagens com esta experiência e com a reflexão que sobre ela fazemos. Para mim, um dos aspectos mais importantes é este sentido muito agudo que desenvolvemos da necessidade da inclusão de todos e de cada um dos alunos. Nenhum aluno pode ficar para trás. Assim também, oxalá pudéssemos. Quando voltarmos ou quando estejamos em situação de normalidade na escola, mantivéssemos esta grande consciência de que nenhum aluno pode ser deixado para trás, nenhum aluno pode ficar para trás. Nós sabemos, nós somos responsáveis por uma escola e por um sistema de ensino que, de alguma forma, obriga os alunos a estar na escola. Portanto, estando na escola, nós temos que os acolher. Nós somos responsáveis pelas suas aprendizagens e temos que desenvolver todos os esforços para que nenhum fique para trás. Isso inclui variedade de recursos, inclui tempo, inclui disponibilidade, inclui variedade de opções pedagógicas para que todos possam encontrar a sua porta de acesso ao conhecimento e ao desenvolvimento integral da sua pessoa. Outro aspecto que eu também acho que tem aparecido com várias facetas tem a ver com a valorização da aprendizagem versus classificação versus exames. Era muito importante que daquilo que estamos a viver revalorizássemos de uma vez por todas no nosso sistema de ensino a aprendizagem. A aprendizagem e a sua avaliação. Avaliação essa que integra este processo de ensino-aprendizagem e que é da responsabilidade dos professores, de cada professor, em relação aos seus alunos. Temos vivido, de certa forma, uma perversão, desta prioridade, colocando em primeiro lugar, sobretudo no ensino secundário, as classificações de exames, pelo peso, obviamente, que têm no acesso ao ensino superior, sobretudo no acesso ao ensino superior, mas que afetam e afetam fortemente a conclusão do ensino secundário. Temos que terminar de vez esta preocupação e este método de acesso ao ensino superior tornar-se mais importante do que as próprias aprendizagens do ensino secundário. O ensino secundário, a conclusão do ensino secundário, a avaliação que cada professor faz dos seus alunos, não pode estar refém do acesso ao ensino superior. É evidente que as avaliações externas podem e devem servir com uma função reguladora, mas não quer dizer que isso se misture com classificações dos alunos. E essa função reguladora é certamente importante no sistema, mas mais importante do que isso são as avaliações que os professores fazem dos seus alunos. E essas é que devem ser exclusivas para a conclusão do ensino secundário. Finalmente, um outro aspecto, mais marginal, mas já agora não quero deixar de o referir, tem a ver com a inclusão das tecnologias nos processos de ensino e aprendizagem. Do ponto de vista da aprendizagem matemática, nós há muito tempo que vimos reclamando isso, mas isso é extensível a todo o sistema de ensino, a todos os processos que hoje em dia, para terem alguma relevância, devem passar pela utilização dessas ferramentas. Porque só assim teremos
teremos ferramentas significativas para os alunos, que eles também precisam de aprender a usar bem, e que, por outro lado, são uma mais-valia para desenvolver capacidades que vão muito além daquelas que enfim, que se limitam à resolução de exercícios rotineiros e exercitar-se muito para uma prova final. Aliás, até a prática de anular matrículas, alunos às vezes até com bons resultados, anular matrículas para se preparar para realizar um exame que substitua 3 anos de trabalho contínuo em sala de aula, é um bocadinho, é um sinal daquilo que o sistema está a fazer aos nossos alunos, às suas famílias, às próprias escolas. Quer dizer, como é que se entende que 2 horas e meia, 3 horas, o que seja, da realização de uma prova possa substituir 3 anos de aprendizagens, 3 anos de desenvolvimento de capacidades? Não pode ser. Nós temos que repor a importância da aprendizagem, temos que repor a primazia da didática na sala de aula, temos que repor o papel decisivo do professor na avaliação dos seus alunos e temos que trabalhar para que o acesso ao ensino superior não seja a espada de Damocles sobre os professores e os alunos no ensino secundário. É evidente, até pela própria lei de bases do sistema educativo, que o ensino secundário e os resultados do ensino secundário têm que ser tidos em conta no acesso ao ensino superior, mas isso não quer dizer que o acesso ao ensino superior interfira da forma como interfere e com o peso que tem sobre a própria conclusão do ensino secundário.